ya dejé la esa, está muy bien ya. Ahora yo te tiro liso. Deja de aquí un poco, crianza, ven aquí. Vamos a hacer brincadeira. Vamos a meter de... Já tá. Olá! Olá, pessoal. Olá. O teu nome? Santos, né? Agora, Santos, vou ajudar eu, vai procurar mais criança. Tá. Vamos. Tá. Muito prazer. Eu sou Sara. Eu sou Paulo. Paulo? Sim, Feri. Domingo? Meu nome é Nesse Manuel. Capim, pode me chamar de Capim. Nesse Manuel. Manuel? É. Yeah, tá bem. Então tem mais, não é? Vamos. Nós vamos para procurar mais de criança, já? Yeah? Tá bem. Ah, tudo bem, Zimi? Zimi, né? Vamos para procurar mais criança, já? Esse é meu filho. É assim, pessoal, eu sou Sara. Agora vou experimentar um pouco. Dessa pessoa conhece eu, é quem, né? É um estrangeiro. Vietnamita, 24 anos. Trabalha. Muito confusa. Agora, segundo, você. Fala o teu nome, quantos anos tem? Fala. Eu tenho vergonha. Não tem vergonha. Não tem. Jimmy. Vamos. Fala, eu sou o Jimmy. Fala, eu sou o Jimmy. 4 anos você tem? Fala com quem, Sara? 8. 8 anos. Tá bem. Agora. Tem quantos anos? Marcos, tenho 13 anos. 13. Eu vou sair, não é? Mas mais fácil, dessa pessoa não fica vergonha. Meu nome é Fede, tenho 12 anos. 12? Sim. Agora? Pode. Meu nome é Paulo. Fica à vontade. Tenho 10 anos. Fala à vontade. Mais grave. Nome? Paulo. Paulo? Sim, tenho 10 anos. 10 anos, né? Sim. Tá bem. És de Luanda? É de Luanda? É Luanda, né? Todo pessoal aqui é Luanda, né? Tá bem. Meu nome é Domingos Paulo, tenho 16 anos de idade. Também és de Luanda? 16, sim, sou de Luanda. Tá bem. Agora, fica aqui. Ele, quantos anos? Bruno, tenho 19 anos de idade. Venho da província de Luiz. Pessoa aqui sempre vai no província, vem aqui também, não é? Muito longe, ó. Obrigado. Longe. Tá bem. Agora. Mas. Eu sou Amadeu, tenho 16 anos de idade. Oh, tá ficando chato? Yeah. Tá ficando chato? Não. Não, ri um pouco. Fala mais uma vez o teu nome. Meu nome, sou Amadeu. Ri também. Tá bom, agora? Eu me chamo Adão. Tenho 19 anos de idade. Sou de cá, Luanda. Luanda, né? Certo. Yeah. Tá crescendo, tá ficando Luanda? Sim, eu sou de Luanda. Ouviu isso aqui, Jimmy? É Bruno, né? Jimmy disse não tem 19. Não tem 19 ali. Aí é? Agora, o Timo. Yeah. Você tem eu? Quanto? Yeah. Meu nome é Nelson Manoel, eu sou de 80. Sou de Golongado, Conjanote. Golongado, Conjanote. Tá bom. Então aqui tem quantos anos? Tem Guiz, Luanda, não é? Yeah. Tá bem. Tem não Wangongo? Mongongo tem. Não Wangongo. Deixa conversar. Pode deixar ele sentar aqui, ó. Aqui não chegou, estou bem gorda. Não foi mal. Fica assim, igual a Sara. Eu também muito gorda. Não foi mal, já. Tamara, senta. Aqui, nome tia Cláudia. Ou pode falar aqui, teu nome bonito. Cláudia. Não mais bonito. Alexandra. Alexandra. Tia Alexandra trabalha no Wookies. Do leite. Leite de Wookies.
Mas enquanto isso, vamos nos conhecer melhor, né? Hã? Posso perguntar tudo? Não faz mal, pode, vontade. Porque pode cortar. Vocês vêm aqui todos os dias? Dormimos aqui. Ou vocês dormem aqui? Dormem aqui? Dormimos aqui. Dorme aqui? Praticamente aqui é a nossa casa. Uhum. E os... Como é que acontece? Ele contigo? Pensa, é aqui, é casa dele. Fica onde? Eu só venho aqui, trabalho e depois volto em casa. Trabalhas com o quê? Eu sou engraxador. Ok. O quê? O quê? É engraxador. Ah. Ele. Vives aonde? Mas tens uma casa? Eu tenho. Às vezes só fui passei férias na casa do meu tio. Aham. Uhum. E vou ajudar nas necessidades de lá. Ok. Mas quando... Quando não estás aqui, né? Tu fazes o quê? Eu não estou aqui, eu fico a trabalhar lá na... Hoje Sara vem aqui com patrocinador Gulkish, tá bem? Então agora, tudo pessoal aqui, Sara com Gulkish, tem um pouco de presente. É uma pessoa, eu vou dessa uma lata de leite Gulkish para a prova, tá bem? Vê bom gosta ou não. De leite? Sim, gosta de leite? Tá bem, então agora primeiro vou abrir, não é? Uhum. Yeah. Pessoal, pode ouvir um pouco? Sim. Tá bem, yeah. Tia Cláudia, vou falar. Alessandra. Primeiro vamos fazer uma brincadeira. Conseguem me ouvir, né? Sim. Primeiro vamos fazer uma brincadeira com balões. Não sei se vão gostar, mas se não gostarem, quiserem uma outra, podem sugerir, já? Sim. Vamos escolher duplas. Assim, tipo, o Jimmy. Quem é o teu amigo aqui? Um amigo mesmo alto. Yeah. Um amigo da tua altura? Aquele. Yeah. Ele? Ele. Então o Jimmy e ele são já dupla. Eles no meio vão abraçar. No meio vai estar o balão. Vamos ter que andar e vamos ver quem vai chegar primeiro no destino. Sim, não, deixar cair. Yeah, não pode deixar cair o balão, nem pode arrebentar. Também eu vou contar memória. Memória 5 minutos. Yeah. Ou 3 minutos. 5 ou 3 minutos? 5 até 3 até 5 minutos. Yeah. Se quem trazer balão muito, então ganha. Yeah. Entendi? Yeah. Entendi, né? Então eu vou tirar 6 pessoas. Primeiro 6 pessoas. 6. Dessa 3 grupos. Yeah. Mas depois vamos já pensar noutra brincadeira. Uhum. Para depois darem ideia, yeah? Tá bem? Certo. Yeah. Então agora vou arrumar um pouco, tá bem? Tá bom. Yeah. Eu vou ensinar, então, Cláudia. É assim, né? Calma, calma. Assim, a mão aqui. Sim, Jimmy. Dá uma. Olha. Eu com ela, só ficar assim. Não pode meter mão. Não pode tá pegar. Não pode pegar. E vai agora, assim, assim. Assim. Até lá. Até lá, na árvore. Entenderam? Entendi. Quem? Se cair, volta. Sim. Quando chegamos na árvore, para deixar lá. E ó, lá vai ter mais 3 meninos. Ajuda três meninos, fica lá. Para receber o balão. Yeah. Ok, já, né? Agora nosso. Vamos contar. 1, 2, 3, tá bem? 1, 2, 3, começar, né? 1, 2, 3.